Chuck, tá varrendo a casa, é? Não, ó, tô voando. E lá vamos nós. Chuck, tá lavando a louça, é? Não, tô bem assistindo TV. Chuck, tá deitada no sofá, é? Não, ó, tô bem deitada no chão. Eita, Chuck, tá fazendo dancinha, é? Não, pô, tô tirando foto. Oxente, tira uma selfie comigo. Tá almoçando, é, Chuck? Não, ó, tô tomando suco. Tá cego, tu se faz. Tá saindo, é, Chuck? Não, tô não. É um clone meu que tá